Olá, alunos! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, dando continuidade à nossa aula de neurofisiologia do capítulo 47 da 13 edição ou 46 da 12. A gente estava tá falando sobre os receptores sensoriais. Se você não viu a primeira parte, clica no link que está na descrição, escrito primeira parte ali para você conferir, ou no cardzinho que vai estar tá aparecendo aí durante o vídeo. Lembrando que você não vai entender o que eu estou falando aqui se você não assistiu a primeira parte. Então vamos lá. Adaptação dos receptores. Os receptores sensoriais, pessoal, eles se adaptam. Quando a gente fala que se adapta, é o seguinte. Na aula passada nós falamos que quando o receptor é excitado, é gerado dentro do receptor uma carga positiva. Essa carga positiva, essa alteração da carga elétrica dentro do receptor, é o que a gente chama de potencial receptor. E esse potencial receptor gera um impulso em direção ao neurônio sensitivo que vai entrar na nossa medula espinhal e vai levar informação lá para porções superiores do sistema nervoso central. Isso é o processo que acontece normalmente. Mas o nosso receptor ele pode se adaptar rapidamente a esse tipo de estímulo que chegou até ele, ou ele pode se adaptar muito lentamente ao estímulo que chega até ele. Quando eu falo me adaptar, significa que o receptor, apesar dele, dele ter recebido esse estímulo, se ele se adapta rápido, esse, esse estímulo que chegou uma vez nele vai gerar algumas descargas e depois rapidamente ele vai parar de enviar descarga, por mais que o estímulo ainda esteja em cima dele. Digamos, por exemplo, que nós temos um receptor como o corpúsculo de pacine, que foi o que eu falei na aula passada, que é um receptor que se adapta muito rapidamente e ele é muito específico para vibração, para informações vibratórias. E vibração tem que ser um estímulo rápido, é um, é um tipo de estímulo rápido. Por quê? Porque a vibração nada mais é do que. Imagina que isso aqui é a membrana do receptor. Uma vibração nada mais é do que uma substância, uma estrutura, que entra em contato várias vezes com uma outra estrutura. Então ela co começa a, digamos, gerar golpes leves sobre essa estrutura. E isso é o que a gente fala de vibração. E os golpes são rápidos, né? São golpes rápidos em alta frequência. Para um receptor poder enviar essas dezenas de informações, ele tem que se adaptar rápido. Porque no primeiro golpe que ele recebe, ele gera impulsos. No próximo, na próxima vez que essa estrutura ela se separa um pouquinho e gera um novo golpe sobre ele, ele já tem que estar tá preparado para gerar mais impulsos e assim sucessivamente em cada um dos golpezinhos que ele vai recebendo. Então o receptor ele tem que se adaptar muito rápido. Agora imagina que a gente vai fazer o mesmo tipo de estímulo vibratório em cima de uma superfície. Que não se adapta rapidamente, uma superfície que se adapta muito lentamente ao estímulo. Então, imagina, ele gerou um golpe. Esse golpe gerou potenciais de ação. Quando eu separo meu, meu estímulo para gerar um novo golpe, uma no um novo impulso vibratório, digamos assim, o meu receptor ainda não se adaptou. E esse nosso receptor que eu estou comentando agora. Imagina que no primeiro estímulo, no primeiro golpe que ele sofreu, ele ainda continuou com a membrana deformada. E no próximo golpe consequente que vai vir depois, a membrana dele continua deformada, então ele não consegue mais enviar esse potencial de ação. Porque ele ainda está deformado, ele não se preparou para enviar um novo potencial. Diferente do corpúsculo de passíneo, como a gente falou na aula passada, que esse, esse, esse corpúsculo né, ele tem umas membranas aqui. Quando a gente deforma de um lado a membrana, a membrana vai deformando todas as membranas internas até deformar a região interna, a fibra nervosa central, para abrir um canal de sódio. O líquido que está aqui dentro, da, entre as membranas, ele acaba indo para o outro lado, porque a gente tem várias membranas viscoelásticas, e esse líquido se redistribui por todas essas regiões, então ele se redistribui o lado esquerdo aqui dessa imagem, e depois que o estímulo se solta, ele acaba voltando para o lado normal de novo. Então ele acaba se redistribuindo pro lado direito novamente. E rapidamente, em questão de milissegundos, esse líquido volta ao normal para depois ele ser estimulado de novo. Então, isso acontece com receptores que se adaptam rapidamente. Já receptores que se adaptam lentamente não conseguem fazer essa redistribuição para mandar um novo potencial novamente. Então, aqui ó, nessa imagem que o Guyton dá para gente, ele fala de dois receptores que se adaptam rapidamente e dois receptores que se adaptam lentamente. Dentre os receptores que se adaptam rapidamente, eu já citei um deles que é o corpúsculo de Pacini. Reparem aqui nosso corpúsculo de Pacini. Ele é um receptor que se adapta muito, muito rapidamente. Ele se adapta em questão de 0,1 segundo. Um receptor muito, muito rápido em sua adaptação. Ou seja, quando ele recebe um tipo de estímulo, imagina aqui, ó, no tempo zero ele recebeu um estímulo, tá? Bem no zero, bem nesse nessa cruzinha que a gente está vendo aqui, tá? Porque nosso gráfico ele tem dois eixos, como eu sempre falo. Vamos aprender a ler gráfico, né? Eixo X e o, y, o eixo Y, que é o eixo que sempre tá de pezinho, tá aqui na vertical, né? Então eixo x e eixo y. No eixo x a gente está falando de tempo, segundos. No eixo y nós estamos falando de impulso por segundo. Então aqui ó, no, no tempo zero a gente recebeu um estímulo. Nesse tempo zero o meu receptor ele foi capaz de enviar 250 impulsos por segundo. No entanto ele gera uma quantidade alta de impulso e em 0,1 segundo ele já desceu novamente até 0 impulsos por segundo tá? ele não envia mais nada porque ele já se adaptou ao estímulo se um novo impacto for gerado sobre ele, o que, que vai acontecer? ele vai subir novamente bem rápido aqui ele vai subir novamente aqui e ele vai descer em questão de 0,1 segundo se um novo estímulo for gerado, a mesma coisa ele vai subir rapidamente a 250 impulsos por segundo e vai descer rapidamente em questão de 0,1 segundo então ele sobe e desce muito, muito rapidamente porque ele se adapta rapidamente Outro exemplo é o receptor do folículo piloso. O receptor do folículo piloso, quando ele recebe um estímulo, ele sobe a 250 impulsos por segundo e ele vai descendo em um segundo até zero novamente, porque ele ainda se adapta rapidamente, só que ele se adapta um pouco mais demorado do que o de Pacine. Ele se adapta em um segundo, ainda é um receptor que se adapta rápido, ok? Então, o receptor do folículo piloso. Aí, para dar um exemplo para vocês, façam um o teste aí na casa de vocês, é muito simples. Se você está usando o relógio, e você tem. Normalmente os homens têm mais pelinhos aqui nessa região do braço, né? Então se você está usando relógio, por exemplo, pega o seu relógio e tira o seu relógio. Tira o seu relógio. Coloca o seu relógio no outro, no outro punho. Na hora que você vai passar o relógio por aqui no seu braço, dá para fazer isso com a mão também, mas eu explico com relógio que é uma coisa mais que a gente faz todo dia, né? Quando você coloca o, o relógio no seu, no seu punho, você vai sentir que os... Os pelinhos eles estão te avisando que estão se mexendo. Porque tem, como eu falei na aula passada, existem alguns neurônios que ficam ao redor, ó, ao redor aqui do, do folículo piloso, que é o nosso receptor do folículo piloso. E quando o folículo se movimenta, faz esse movimento, a gente estimula potenciais receptores ali dentro que vão avisar a gente sobre a movimentação do pelo. E aí, quando a gente movimenta isso aí, o pelo tá se mexendo a gente recebe essa sensação. No entanto, quando a gente coloca o relógio ali e solta, dá um segundo e a gente para de receber a informação do pelo. Não importa se o relógio está em cima do pelo e fez o pelo ficar num formato diferente. Ele estava para cima, agora ele está deitado. A gente para de receber. Não é mais informação do pelo que você recebe, mas sim informação de tato sobre a pele, porque na pele nós temos receptores de pressão, receptores de tato, que são receptores lentos. Eles recebem o estímulo e continuam avisando sobre esse estímulo por muito tempo. Já o do pelo não, ele recebeu uma vez, por mais que ele continue deformado, ele para de enviar o estímulo. Se não imagina só você deitar de noite, né, colocar a cabeça ali sobre o travesseiro e você ficar recebendo a noite toda informação que o folículo piloso ali da sua cabeça, ele tá com os pelinhos apertados, ou ele tá com nessa posição, ou ele tá em tal posição. É, seria ruim, seria incômodo. Então não, a gente para de receber essa informação, porque em um segundo o receptor já se adapta. Ok? Então é aí que eu quero chegar. Às vezes, quando eu falo de adaptação, é uma das coisas que meus alunos, até presencialmente, eles têm um pouquinho de dificuldade sobre esse, esse termo de adaptação. Eu quero que vocês entendam que toda vez que eu falo adaptar, significa que o receptor, ele recebeu o estímulo, se esse estímulo for um estímulo contínuo, mas o receptor é um receptor que se adapta rapidamente, ele não envia mais o estímulo, que é o caso do relógio. É um estímulo contínuo, porque está sobre a pele, mas como o receptor do folículo é um receptor que se adapta rapidamente, ele não vai continuar enviando o potencial receptor, porque ele já se adaptou, ok? Ele já se adaptou aquele estímulo. Agora, se é um receptor que se adapta lentamente e o estímulo for contínuo. Aí sim o receptor continua enviando a informação porque é um receptor que se adapta lentamente, que é o receptor da cápsula articular e o receptor do fuso muscular. Por exemplo, pessoal, vocês recebem o um tempo todo de vocês, o um tempo todo de vocês informação sobre o estado de contração muscular, o estado de rotação articular, o estado de tensão sobre o tendão. Então vocês recebem informação sobre esses tipos de, de sensibilidades que existem no corpo de vocês. Por exemplo, você sabe dizer que o seu braço não tá em abdução, ele não tá para cima em abdução, ele tá para baixo em adução? Mas você sabe disso por quê? Ah, porque minha mente entende que o meu corpo tá assim, não? Ela, ela entende que o seu corpo está assim porque existem receptores sensoriais mandando essa informação o tempo todo para o seu sistema nervoso central, avisando ó, oh, o braço está em abdução, o braço está em adução, o braço está em rotação e assim sucessivamente. Eu sempre falo com os alunos o seguinte: quando vocês acordarem toda manhã Enquanto vocês estudam neurofisiologia, sensitiva. Vocês vão lembrar de mim e vocês vão fazer o seguinte: abre o olho, olha para o teto, né? Sem se movimentar, se você estiver olhando para cima, e você começa a falar em qual posição está a sua articulação, seus membros superiores e inferiores. Ah, minha perna tá. Minha perna direita está sobre a perna esquerda. É, o meu braço direito tá embaixo do travesseiro. Sem olhar para o corpo. Sem olhar para o corpo. Você consegue falar tudo isso? Você consegue explicar toda a posição corporal? Porque esses receptores, eles estão enviando informação contínua para você, porque são receptores que se adaptam lentamente. Demoraria meses, anos para esses receptores pararem de enviar informação. Então demoraria muito tempo para você ficar imóvel, você não receber mais estímulo nenhum e eles pararem de enviar informação. Demoraria muito. Graças a esses receptores que adaptam lentamente, nós temos algo chamado propriocepção. A propriocepção é a minha capacidade de saber em qual posição está o meu corpo e de ter noção sobre a minha área corporal. Eu ter uma noção sobre a altura que eu tenho, olhar para uma porta e entender que eu não vou precisar agachar para passar por ela, olhar para uma porta e entender que eu vou precisar agachar por ela. Olhar para uma certa região e falar, eu oh, acho que eu não caibo ali dentro. E assim sucessivamente. Então você entende a área, a área corporal inteira que você tem. Você entende sobre o tamanho do seu braço, o tamanho dessa mão, o tamanho da sua cabeça, etc. Então você tem uma capacidade própria propriocepção e entendimento corporal graças a esses receptores. É importante entender sobre a própria porque a gente vai ter que falar disso mais para frente. Aí o Gaito faz uma perguntinha, né? Por que alguns mecanorreceptores são conhecidos como receptores que não se adaptam? Porque é o que eu acabei de falar. Existem receptores que demorariam anos para se adaptarem. Muito tempo, muito tempo. Como, por exemplo, esses receptores aqui, da cápsula urticular e fuso, -fuso muscular. Então, é o seguinte, ó. Imagina que nós temos um paciente que entrou em coma. E ele ficou em coma ali por 10 meses, tá? Ficou muito tempo em coma, muito tempo em coma. Esses receptores sensoriais do corpo dele, eles correriam risco de se adaptar porque o cara parou de se movimentar e não está recebendo nenhum tipo de estímulo mais. Ele parou de se movimentar, tá na cama e não recebeu nenhum tipo de estímulo. No entanto, não é isso que o pessoal da área da saúde faz. Você não pega um paciente que está em coma e deixa ele parado sem movimentação nenhuma. O paciente vai ter troca de sonda, o paciente vai ter que passar por higienização. O paciente vai ter que fazer fisioterapia mesmo estando em coma para evitar que ele tenha uma atrofia muscular muito severa e rápida. Então, o paciente vai receber alguns estímulos sobre o corpo dele por mais que ele esteja parado. Por mais que ele não esteja fazendo a movimentação de contração muscular por si próprio, existem outros fatores, no caso o pessoal da área da saúde, que está exercendo esse tipo de estímulo sobre o corpo dele. E por isso ele consegue receber informação nos receptores dele. Então, por mais que precisaria de 10 meses ou mais para um receptor parar de receber informação, teoricamente, uma pessoa que está viva não teria como passar por essa adaptação, porque jamais ela pararia de receber um estímulo. Você mesmo, que não tem como quando está dormindo, se movimenta durante a noite. E isso faz com que a movimentação do seu corpo sobre a cama gere estímulos sensoriais sobre o seu corpo. E o paciente que está acamado lá na lá na terapia intensiva, né, em coma, ele vai receber informação sensitiva das pessoas movimentando o corpo dele. É por isso, professor, que às vezes o pessoal que está em coma fala: "Ah, eu senti tudo enquanto estava dormindo". Sim, é por isso. Ele sente informação sensitiva. Os receptores sensoriais recebem informação e enviam informação para o sistema nervoso central dele. Então, é isso que o Guyton se refere: a receptores que não se adaptam. Essa imagem é uma imagem do Silverthorn explicando um pouquinho sobre os receptores rápidos e receptores lentos, né, de adaptação rápida e lenta. Então, que ele fala? Ó, aqui nós temos um receptor, né? Nós geramos um estímulo sobre o receptor. Quando o um estímulo é gerado sobre o um receptor, o que, que acontece? É gerado um potencial receptor. Lembra, alterou a carga da membrana, é um potencial receptor. No caso dos receptores que se adaptam lentamente, nós vamos chamar de receptores tônicos, ok? Receptores tônicos. Então, olhem só, aqui nessa imagem está mostrando que o estímulo, ó, aqui tinha zero estímulo, tá? Que Quando o estímulo chegou, ele. Demorou esse tempo aqui que a gente está vendo nesse nosso retângulo amarelo. Tá? Então, o estímulo gerou aqui esse espaço de tempo e nessa intensidade. Potencial receptor aparece ó, a carga elétrica alta aqui e ele vai descendo lentamente. Reparem que aqui ó, é gerado uma carga bem alta, porque é o início do potencial, e depois ele vai descendo. E já nos receptores fásicos, que são os receptores que se adaptam rapidamente, nós temos o estímulo do, na mesma quantidade de tempo tá? e mesma intensidade e o potencial receptor é gerado, ó, potencial receptor é gerado. Eu Quero que vocês entendam que o potencial receptor foi gerado na mesma intensidade, a mesma quantidade de potencial receptor. Mas o que importa para gente agora é a quantidade de impulsos nervosos, de potenciais de ação que vão ser gerados. Olha no tônico, no tônico, quando essa carga elétrica alta foi gerada, vamos aqui para baixo, ó, quantos potenciais de ação foram gerados na fibra nervosa que saía do receptor? Aqui está mostrando dois, né? Dois potenciais de ação foram gerados, né? Nesse tempo aqui alto, ó, na mesma, vou descer rápido o mouse aqui, ó, meu mouse aqui. Esses dois foram gerados, tá? Agora, no tempo que restou, que o nosso potencial receptor ele foi se adaptando, né? Que esse potencial receptor foi se adaptando até chegar a zero novamente. Olha o que, que foi acontecendo. O nosso potencial de ação foi sendo enviado ainda, eu enviou um potencial, enviou um novo potencial, enviou um novo, um novo, um novo. Então ele enviou vários potenciais sucessivos. Agora aqui, nos, nos receptores fásicos, quando nós giramos uma carga elétrica alta no potencial receptor, nesse tempo nós conseguimos enviar potencial de ação. E quando o potencial receptor começa a baixar, a gente não consegue mais enviar nenhum tipo de potencial de ação. Por que que isso acontece? Porque é um receptor que se adapta rápido, né? Esse receptor, no momento que a carga elétrica dele começa a baixar, ele já não tem mais a capacidade de gerar potenciais de ação. Ele não consegue mais enviar um potencial de ação para a fibra que está conectada nele. Então, o nosso potencial receptor, no receptor tônico, ele pode gerar vários potenciais de ação enquanto a membrana está despolarizada. Já o nosso receptor fásico, ele só pode gerar potenciais de ação no início do estímulo. Depois, por mais que o estímulo seja contínuo, igual eu falei anteriormente, o potencial de ação não será gerado mais no meu receptor porque ele já se adaptou ao estímulo. É o mesmo exemplo do relógio. Ó. Coloquei o relógio, é o meu estímulo. Coloquei o relógio sobre o receptor que se adapta rápido. O que, que acontece? No primeiro tempo, alterou a carga elétrica do receptor, mandei estímulo. Mantive o meu relógio ali no pulso. O que aconteceu com minha informação do pelinho? Nenhum potencial de ação mais foi enviado para o meu sistema nervoso, por mais que o estímulo continue ali no meu braço. E o relógio, quando estava avisando sobre pressão no seu braço, você continua recebendo informação, ó, O relógio tá ali. Você tá recebendo informação sobre pressão. Então o relógio continua ali e fica mandando potencial de ação o tempo todo. Mais rápidos no início, quando você coloca o relógio. E com o tempo, o que, que vai acontecer? Cada vez menos potenciais de ação. Até você esquecer que o relógio tá ali no seu punho. Tá? Até você esquecer totalmente. Às vezes você tá até com o celular na mão. Eu sempre uso esse exemplo. Você tá lá com o celular na mão, né? E aí passou alguns minutos, já que seu celular tá na sua mão. Você. Para de receber informação que o seu celular está na sua mão. Você para, totalmente esquece que tem o peso do celular na sua mão. E aí você começa a fazer o quê? A procurar o celular pela casa. Você fala, meu Deus, cadê meu celular? Né? Ou você está de óculos e você pare de receber informação de que o seu óculos está ali e você começa a procurar o seu óculos na casa. Ou você está de boné e a mesma coisa. Mecanismo pelos quais os receptores se adaptam. Existem dois mecanismos pelos quais a gente pode adaptar um receptor. E os mecanismos são os seguintes. O primeiro. A adaptação graças à sua estrutura viscoelástica e redistribuição líquida, que foi o que a gente explicou aqui do nosso corpusculo de Pacini. E o segundo é a acomodação, que é o caso, por exemplo, do nosso folículo de piloso. Nosso folículo de piloso vira para o lado na hora que a gente encosta nele e depois segura, ele vira para o lado e ele se acomoda nessa posição. E ele para de mandar a informação. O nosso folículo piloso faz isso, gera potenciais na base pelo neurônio que está conectado ali nele, depois ele se acomoda nessa posição deitadinha e ele para de mandar informação, tá? Então são os dois tipos de adaptação que a gente vai tendo. Receptores de adaptação lenta ou receptores tônicos, né? Ali fala o seguinte, ó, eles são para informações contínuas, né? Então detectam continuamente a intensidade do estímulo. Os receptores de adaptação lenta continuam a transmitir impulsos para o sistema nervoso durante todo o tempo em que o estímulo estiver presente. Foi o que a gente falou nessa imagem. Ó. O estímulo está presente em todo este tempo e em todo este tempo ele está mandando potencial de ação. Okay? Cada risquinho desse representa um potencial de ação. certo? Assim sendo, eles mantêm o sistema nervoso informado constantemente sobre o estado do corpo. E sua relação com o meio ambiente, que foi o que eu falei para vocês, da gente ter uma noção tá? da, da, do meu braço, em que posição que está o meu braço e por aí vai. Exemplo, né? os impulsos dos fusos musculares, que é um tipo de receptor, e do aparelho tendinoso de Golgi, eles informam o tempo todo, reparem a cor, sobre o estado de contração muscular, que é o trabalho do fuso muscular, e sobre a carga sobre o tendão, que é a informação dada pelo aparelho tendinoso de Golgi. tá? O aparelho tendinoso de Golgi são receptores que se localizam no tendão muscular, informam sobre a carga do tendão, e fusos musculares também no meio do músculo, informando sobre o estado de contração muscular. Outros receptores que se adaptam lentamente, que nós podemos chamar de receptores tônicos, são receptores da mácula no aparelho vestibular, que é um receptor do equilíbrio, tá? Mácula do aparelho vestibular é receptor do equilíbrio. A gente não perde o equilíbrio facilmente, porque o nosso receptor se adapta lentamente. Então, ele está avisando o tempo todo para você. Ó, você está de pé, você está inclinado 45 graus para trás, você está inclinado para frente 10 graus. Então, ele está avisando o tempo todo o seu sistema nervoso sobre o estado do seu corpo, o estado de equilíbrio do seu corpo, em que posição está a sua cabeça. Então, ele está avisando o tempo todo isso para vocês. Os nossos receptores, que nós falamos na aula passada, já que são receptores para dor... Aí o Guyton fala de barorreceptores do leito arterial, não importa muito pra gente, né? Pra gente na parte sensitiva, tá? Baro receptor a gente sabe que é receptor pra pressão arterial. E os quimiorreceptores do corpo aórtico, né? O Guyton gosta de usar receptores que não tem nada a ver com sensibilidade, né? Mas aí eu explico pra você de novo. Nós temos quimio-receptores uh, sensitivos sobre o olfato e o paladar que se adaptam muito lentamente. E é muito fácil de entender isso aí. Você tá dentro do carro. Você pegou lá, está dirigindo o carro. E aí você entrou numa rua, você virou numa rua e tá um caminhão de lixo bem na frente de você. Você não consegue desviar porque o caminhão de lixo é grande e a rua bem pequenininha, né? Ela é muito estreita. Você tem que ficar por uma quadra longa atrás desse caminhão, indo lentamente. E o cheiro do lixo começa a entrar dentro do seu carro. Aquele cheiro do lixo incomoda você, incomoda você, você consegue virar uma rua. E você vai andando ali por mais 10, 15 minutos, você chega na sua casa e você fala, nossa, o cheiro do lixo ficou em mim, né? Eu tô com aquele cheiro do lixo no meu corpo, né? Não é que o cheiro ficou no seu corpo, é que o seu receptor do olfato, o seu quimio receptor que tá ali no seu nariz, ele recebeu informação química e ele não consegue se adaptar facilmente... Ele se adapta muito lentamente. Então, ele recebeu aquele cheiro e ele continua mandando informação. O tempo todo ele fica mandando informação, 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 informação. Você vai precisar receber outro estímulo olfatório forte para você esquecer aquele cheiro. E os quimoreceptores do paladar é a mesma coisa, pessoal. Você foi lá escovar o dente. E aí, depois de escovar o dente, você parece que tem aquela sensação de que o gosto da pasta ainda está no seu dente. Por mais que você enxagou, enxagou a sua boca, ainda tem gosto de pasta de dente. Você vai lá tomar um suco depois de escovar o dente. Não fica com um gosto totalmente diferente o suco. Ah, fui tomar um suco de laranja, ficou horrível. Mas tem pasta no seu dente? Não tem pasta. O que aconteceu foi que o quimioreceptor do seu, do seu paladar ele ainda está ativado, ele ainda está mandando informação sobre a pasta. E é por isso que a gente tem essa mistura de sabores. Receptores fásicos são receptores que se adaptam rapidamente, né? Eles detectam alterações de intensidade do estímulo o receptor que se adapta rapidamente não pode ser usado para transmitir sinal contínuo, porque ele se adapta rapidamente, a gente já viu isso no gráfico. Porque esses receptores estão estimulados apenas quando a força do estímulo se altera. Importância dos receptores fásicos é sua função preditiva, a capacidade que a gente tem de predizer alguns movimentos. Olha só. Se a velocidade com que ocorre alguma alteração nas condições do organismo for conhecida, pode-se predizer quais serão essas condições em alguns segundos, ou até mesmo em alguns minutos mais tarde. Por exemplo, canais semicirculares no aparelho vestibular no ouvido, inclinação da cabeça e receptores de articulação. Por exemplo, pessoal, ó, aqui eu trouxe uma imagem bem interessante. Quando a gente vai correr, quando a gente vai correr, o que que acontece? Eu não sei se vocês lembram de anatomia ou se vocês viram já isso em alguma matéria, mas nós temos um aparelho aqui dentro do conduto auditivo interno, tá? Porque o conduto auditivo se divide em três partes, externo, médio e interno. Dentro do conduto auditivo interno, nós temos um aparelho chamado... Aparelho vestibular e canais semicirculares, tá? que são os ali que tem líquido dentro deles. Esses canais, na hora que a gente movimenta a cabeça, eles têm um líquido se movimentando por dentro deles, tem então, um líquido que começa a se movimentar. E esse líquido, quando ele se movimenta, ele gera potenciais de ação, né? potencial receptor, depois potencial de ação, e avisa o nosso sistema nervoso. E ele faz isso muito rapidamente. Então, na hora que o líquido se movimenta, ele já manda potencial. E o líquido se movimenta toda hora que você movimenta a sua cabeça. Quando a gente vai correr, o que, que acontece? A primeira coisa que a gente faz é inclinar o corpo para frente. Então a gente inclina o corpo para frente. Esse líquido recebe essa informação do, da cabeça sendo inclinada, ele manda o potencial de ação lá para o seu sistema nervoso. E o seu sistema nervoso já entende que o próximo passo que você vai dar diante não tem que ser o mesmo, a mesma distância que você dá normalmente ali. Digamos que é um metro de uma perna em outra. Não. Eu vou ter que fazer minha perna ir mais para frente que o normal. Eu vou ter que fazer ela. Dar um passo maior do que antes. Porque se eu der aquele 1 um metro em 1 um, metro, né, 70 centímetros ali de distância entre uma perna e outra, o que, que vai acontecer? Eu vou cair porque o meu corpo está inclinado para frente. Então você se inclina para frente e o corpo já consegue predizer o próximo movimento. Ele sabe que ele vai ter que fazer uma, um passo maior. E cada vez que você se inclina mais, ele entende que cada vez mais você vai ter que dar um passo maior e mais distante. É a mesma coisa que acontece quando você está andando e de repente você tropeça. Você tropeça, a primeira coisa que acontece é o seu a sua perna trava em um certo momento onde ela ia fazer uma extensão, então você tá dando um passo, dá uma extensão e trava. O seu receptor envia uma informação muito rápido lá para cima falando, ó, nossa perna acabou de travar, o que que a gente vai fazer? O seu corpo entende que ele tem que puxar a perna para trás e esticar novamente ela, para você não sofrer o risco de cair. Tenta tropeçar na própria canela, na sua própria canela, para você ver o que, que vai acontecer. Esses nossos receptores fásicos, eles permitem a nossa adaptação e a nossa predição né, do que a gente vai fazer mais para frente Então predição aqui, né? por exemplo, os receptores dos canais semicirculares, isso aqui foi o que eu acabei de explicar tá? No aparelho vestibular do ouvido interno detecta a velocidade com que a cabeça começa a mudar em direção Quando alguém está correndo em uma curva, isso aqui é interessante também Quando você vai fazer uma curva, a sua perna ela não vai fazer o mesmo movimento que ela faria quando ela está correndo reto Ela vai começar a alterar a movimentação dela também Usando essa informação, a pessoa pode predizer quanto ela terá de virar nos próximos dois segundos e pode, assim, ajustar o movimento das pernas antecipadamente para evitar a perda do equilíbrio. Classificação alternativa pelos fisiologistas sensoriais. Aqui, pessoal, eu quero que vocês tenham em mente uma coisa. Uh, nós temos vários tipos de vias nervosas, tá? Vários tipos de vias nervosas. Quando a gente aprende a parte de neurologia em isto, né, na matéria de histologia... A gente aprende o seguinte, que os neurônios, as fibras nervosas, elas têm várias classificações. A gente pode chamar os neurônios de neurônios mielinizados ou neurônios não mielinizados. É porque um tem mielina e o outro não tem. Os neurônios mielinizados, eles são mais rápidos que os neurônios não mielinizados. Por quê? Porque a banha de mielina, ela vai, como eu já falei anteriormente, enrolar todo o axônio e isolar ele eletricamente. E essa isolação elétrica faz com que o potencial viaje mais rápido do que no normal. Eu vou abrir aqui o Word rapidinho, vocês sabem que eu gosto de fazer isso, já que eu estou sem quadro. Eu quero que vocês olhem o seguinte, ó. Nós temos, então, as fibras nervosas, que podem se dividir em mielinizadas, amielinizadas. As fibras mielinizadas, a gente vai chamar de fibras tipo A. E as fibras amielinizadas, a gente vai chamar de fibras... Tipo C. As fibras tipo A, elas se subdividem em quatro tipos. A alfa, a beta, a gama e a delta. Tá? Tipo a beta, a alfa, a gama e a delta. Nessa exata ordem, pessoal. Nessa exata ordem. A tipo A alfa, ela é a mielinizada mais grossa que nós temos. E aí, a grossura, né? como a gente fala em espanhol, o espessor de cada uma das fibras vai diminuindo. A beta vai ser um pouquinho mais fina a gama vai ser um pouquinho mais fina e a delta vai ser um pouquinho mais fina. Tá? Então essas nossas fibras elas estão na ordem de grossura das fibras, tá? A alfa por ser a mais grossa de todas ela é a mais rápida, a beta é a segunda mais rápida, a gama é a terceira e a delta é a quarta. Né? Ou você pode falar que a mais lenta de todas elas também é a delta, né? Das fibras mielinizadas, porque a fibra tipo C é a mais lenta de todas. Todas. Essa aqui é a mais lenta de todas porque ela não tem mielina e é só tipo C mesmo. A gente só chama de tipo C mesmo. Fibra tipo A, na né? classificação geral das fibras tipo A, ó, ele fala a fibra tipo A envia impulso entre 120 a 6 metros por segundo. A fibra tipo C envia impulso entre 2 a meio metro por segundo. Você vai encontrar no Guyton a informação sobre o diâmetro de cada uma das fibras, tá? Se você quiser ler informação sobre o diâmetro de cada uma delas, Dá uma conferida no gaito sobre o diâmetro, tá? Eu não vou entrar nessa parte de diâmetro, porque é uma coisa que eu não costumo cobrar nas minhas provas, sobre o diâmetro de cada fibra, porque isso é coisa de histologia, tá? Mas tem essa informação. E aqui nosso gráfico também fala sobre o diâmetro de cada uma delas. Ó. Por exemplo, a alfa fala que ela fica num diâmetro entre 20 micrômetros a aproximadamente 12 micrômetros. Mas eu não vou entrar muito nessa parte de diâmetro. E a velocidade delas vai diminuindo. Ó. Repara, por exemplo, que a nossa a alfa, né? Mostra nossa flechinha aqui que ela viaja, consegue mandar informação uma velocidade de 120 metros por segundo. Então, imagina ela consegue passar um quarteirão inteiro em um segundo. É uma informação muito rápida. Já a nossa A-Delta, que era a mais lenta de todas, ó, ela enviava informação mais lenta delas a 6 metros por segundo. É então, uma informação muito, muito lenta. Tá? Então, nossa A-Delta manda esse tipo de informação lenta. E aí, ele mostra um pouquinho mais para baixo aqui. Né? Sobre que tipo de informação seria enviada por cada uma das fibras. Ele fala assim: ah, fuso muscular, por exemplo, informação do fuso viaja por uma fibra tipo a alfa. Né? O fuso muscular está aqui embaixo da alfa, então, é enviada pela alfa. A ah, informação de dor, dor empontada, é enviada pela fibra, a delta né? ou a gama, mais informação do que a delta do que a gama. Então, a gente vai falar isso nas próximas aulas que a dor é praticamente enviada por fibra tipo a delta ou fibra tipo C. Se a gente descer aqui a gente vai encontrar dor também, ó, dor de cabeça. Então a dor também pode ser enviada pela fibra tipo C. Vai depender do tipo de dor. Isso é um tema para as próximas aulas. Vai depender do tipo de dor, tá? Aqui ah, mais que eu tenho para mostrar para vocês aqui, ó, informação de frio, calor é enviada pela fibra tipo a delta, fibra tipo C, essa informação de frio e calor, Por porque que são enviadas pelas terminações nervosas livres, que eu tinha falado já na aula passada para vocês, né? Essas terminações nervosas livres, elas conseguem enviar informação tanto pela delta quanto pela fibra tipo C, ok? Então, são esse tipo de informações. Quero que vocês deem uma olhada nesse gráfico, tentem dar uma lida no texto que tem no guide sobre isso aqui. Isso aqui não é uma coisa difícil de entender, tá? É só você entender essa classificação geral das fibras e entender um pouquinho sobre a velocidade de cada uma delas. Aqui, né, eu já separei uma tabelinha que o Silver dá pra gente falando de três tipos de fibras. Tá? Falando de três tipos de fibras. Aqui tá falando da a beta, da A delta e da tipo C. Ele não fala da alfa e nem fala da A gama. Mas eu quero que vocês saibam que a, a alfa é a mais rápida de todas as fibras. A alfa envia uma informação em uma velocidade de 120 a 80 metros por segundo. Então é a mais rápida de todas. Okay? 120 a 80 metros por segundo. Aqui ele fala sobre as outras, né? a beta e a delta e a é tipo C. Vamos olhar um pouquinho. Ó. A beta. Né? A beta, qual a característica da fibra? Ela é grossa e ela é mielinizada. Né? A velocidade de condução dela é de 30 a 70 metros por segundo. Repare que apesar dela ser a segunda mais rápida, é muito diferente da primeira. A primeira é 120 a 80. Essa aqui é de 70 a 30. Né? Então é bem diferente a velocidade. Estímulos que ela envia são estímulos mecânicos. Então são os mecanorreceptores que vão se conectar a esse tipo de fibra. A delta ela é uma fibra fina, né? mielinizada. envia informação de 12 a 30 metros por segundo. Segundo o Silverthorn, é de 12 a 30 metros por segundo. O nosso Gaiton dá um valor um pouquinho diferente. Ele fala que ele chega em velocidades mais baixas, ok? Mas. Mostrando assim mais Silverthorn, de 12 a 30 metros por segundo. Tá? Que informação enviada aqui? Frio, dor, rápido estímulos mecânicos. A fibra tipo C. Ela já é uma fibra fina, não tem mielina nenhuma, e ela é a mais lenta, ela envia informação de meio a 2 metros por segundo só. Ela é muito, muito lenta. Então compara os 120 a 80 metros da tipo A alfa com os meio a 2 metros da nossa fibra tipo C. É uma diferença gritante. Okay? O que ela envia? Dor lenta, calor, frio e estímulos mecânicos. Transmissão de sinais de diferentes intensidades pelos tratos nervosos. Somação espacial e somação temporal. Isso aqui são dois termos muito interessantes, ó pessoal. Vamos falar primeiro da nossa somação espacial. Quando você recebe algum tipo de estímulo, que está sendo representado aqui por esse alfinete, se o estímulo for leve, uma certa área de receptores será excitada. Aqui nessa imagem está mostrando que o estímulo é fraco, e nós excitamos fortemente um receptor, que está sendo representado por esse ponto vermelho. Outros receptores serão excitados moderadamente, que está sendo representado por esse receptor que está meio amarelo e meio vermelho. E outros receptores ao redor serão excitados muito fracamente. Se eu aumentar a força do estímulo, eu na mesma área, aumentar a força do estímulo, colocar o, o, o alfinete ali um pouquinho mais forte sobre a pele. Eu vou excitar maior quantidade de receptores intensamente, ó, a quantidade de receptores vermelhos aumentou. Maior quantidade de receptores moderadamente e maior quantidade de receptores né, ao redor amarelinhos também, que estão excitados um pouco mais fracamente. Quanto mais forte for o meu estímulo, maior a quantidade de receptores que eu vou excitar na área. Então, repara a quantidade de receptor que foi fortemente excitado. Repare que foi em uma área, em uma região, que eu aumentei o meu estímulo e eu excitei mais receptores. Isso aqui é uma somação espacial, por quê? Porque em um espaço do meu corpo. Eu aumentei o estímulo e mais receptores se somaram para mandar um potencial de ação. Então isso é uma somação espacial. Os receptores, quanto maior for o estímulo, maior quantidade deles se somam e mandam um impulso. A somação temporal tem a ver com tempo. Se a é espacial tem a ver com espaço, a temporal tem a ver com tempo. Quando a gente fala de somação temporal, a gente tem que entender que quanto maior for o meu estímulo em uma certa quantidade de tempo, imagina que um estímulo em um tempo foi muito forte, foi muito intenso em um determinado tempo, maior quantidade de impulso eu vou gerar nesse tempo. Olha aqui, nessa imagem a gente representa um impulso sendo gerado aqui, outro impulso sendo gerado aqui, e de repente comecei a gerar vários impulsos nesse tempo aqui. Gerei um impulso, gerei outro, e aqui vários impulsos um do lado do outro. Imagina que foi porque a gente teve um estímulo grande ali nessa área, a gente gerou vários tipos de impulsos, ok? Então a gente gerou vários impulsos aqui, porque vários neurônios se somaram rapidamente nesse momento e mandaram impulso muito rapidamente em um curto período de tempo, tá? Em um período de tempo, eles mandaram impulso. Já que os impulsos se somaram nesse pequeno período de tempo aqui, a nossa amplitude de carga elétrica ela também sobe. Porque vários neurônios estão mandando impulso neste pequeno período de tempo. Tá? Então tem a ver com o tempo. Se de repente meus neurônios pararem de mandar impulso, ó, diminuírem a quantidade de potencial, olha como a nossa carga elétrica diminui novamente, a carga elétrica vai lá embaixo. Se eu aumentar de novo a somação no tempo, né? nesse tempo aqui, o que vai acontecer com a minha carga elétrica? Ela vai subir novamente. Então as nossas somações elas podem ser espacial, se eu somo em um espaço a quantidade de fibras excitadas, ou temporal, se eu somo em um certo tempo, em um certo momento, a quantidade de fibras mandando impulso nervoso. Esses dois tipos de somação, tanto de, de tempo quanto para espaço, elas acontecem quase que simultaneamente às vezes. Tá? A gente pode ter uma somação que acontece tanto no tempo quanto no espaço? Podemos, normalmente é uma somação mista, uma somação que leva os dois tipos de informação adiante. Estímulos supralimiares, lineares e sublineares. Quero que vocês olhem para a imagem que está na esquerda, pessoal. Na imagem da esquerda, nós temos dois neurônios pré-sinápticos, né, que são esses neurônios 1 e neurônio 2. Tá? Neurônios pré-sinápticos 1 e neurônio pré-sináptico 2. E nós temos quatro neurônios pós-sinápticos: A, B, C, D. Quando nós temos um neurônio que está se conectando. Fortemente, em grande quantidade ali, com outro neurônio, no caso do 1 com o A, por exemplo, ó, o 1 manda quantos botões sinápticos para o A? Ele manda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 botões sinápticos para a fibra A. Então a gente fala que ele tem uma grande concentração de botões excitando o neurônio A, então a gente fala que ele é um, um tipo de conexão supralinear. A conexão é supralinear por quê? Porque é uma conexão que está acima do necessário para excitar o próximo neurônio. Né? Então ela é uma conexão supralinear. Acima do necessário. Acima do limiar, acima, acima do umbral. Tá? Então é uma conexão supralimiar. Imagina que nós precisamos só de seis. Só de seis conexões. Aqui tem dez. Então nós temos uma conexão supralimiar. Só que o neurônio 1 um, também envia fibras para o neurônio B e C. Só que quantos botões ele conecta no, no nosso B? Ó, ó a fibra aqui vindo. Um, dois. Quantos para o C? 1, 2, 3. Já que ele conecta menos fibras do que o necessário, nós dizemos que a conexão do 1 com o B ou do 1 com o C é uma conexão sublinear, porque ela conecta menos que o necessário para gerar um impulso, para gerar um impulso adiante, para gerar um potencial de ação adiante. Então, a conexão, quando ela tem maior número de conexões do que o necessário, nós dizemos que ela é uma conexão supralinear. Quando ela tem menor do que necessário, nós dizemos que é sublimiar, ok? O neurônio 1 está excitando o neurônio A, porque é supralimiar. No entanto, o neurônio 1, ele está apenas facilitando o neurônio B e o neurônio C. O que é facilitar, professor? Pessoal, facilitar é auxiliar no potencial. Imagina o seguinte, ó. Imagina que tem uma outra fibra que a gente não vê nessa imagem, tá? A gente não vê nessa imagem. Vamos chamar de número 3. Imagina que o número 3 está bem aqui. Imagina que essa número 3, ela manda seis botões certinhos aqui para o B. Seis. E o necessário é seis. Ela manda seis. O que, que vai acontecer? Durante um potencial, né, um potencial de ação que está sendo enviado, normalmente a tipo 1, tipo 2, tipo 3, elas vão mandar juntos o impulso. Então, elas vêm trazendo o impulso junto. Quando esse impulso vem junto... A nossa fibra tipo 3, né? a nossa fibra 3 que está aqui no meio, ela vai conseguir excitar a B, mas a B vai também receber uma facilitação do potencial, porque tipo 1 um, está mandando dois botões sinápticos para cá e porque tipo 2 também está mandando dois botões, então também está liberando o neurotransmissor. tá facilitando o trabalho, tá abrindo canais de sódio facilitando a excitação do neurônio. Então a gente vai ter excitação quando é supralimiar e facilitação quando é... Sublinear. Na imagem 4710, que está aqui na direita, ele dá o mesmo exemplo, só que dando nomes novos. Olha só, nós temos uma fibra nervosa mandando o potencial, ela está mandando o potencial para todas as que estão lá na frente. Então esse axônio está vindo aqui, ele bifurca em várias teledendritas, como eu falei na primeira aula de neuro aqui no canal, então ela bifurcou várias vezes. E ela se conecta a vários neurônios pós-sinápticos. Repare que na parte central, né, ela se conecta várias vezes a vários neurônios. Então ela conecta muito, ela tem bastantes fibras para vários neurônios. Toda essa zona aqui, que nós falamos que era uma zona né, de conexão supralimiar, a gente também chama de zona de descarga. Tá? A área é chamada de zona de descarga. E cada uma das conexões que acontecem na zona de descarga, a gente fala de conexão supralimiar, porque tem mais do que o necessário de neurônios conectados. Tá? Vocês vão encontrar no Gaiton dizendo o seguinte, que a zona de descarga, que é a zona que nós temos vários tipos de estímulos supralimiares, tá? vários tipos de estímulos supralimiares, ela também é uma zona que pode ser chamada de zona limiar, porque tudo que está acontecendo aqui dentro gera potencial para frente, alcança o limiar para gerar potencial para frente. Tá? Então, nossa zona de descarga, também chamada de zona limiar, tem estímulos supralimiares para gerar potencial. Ok? Todas as zonas que estão fora da zona de descarga, que normalmente são as zonas que não ficam no centro, ó, repare que a zona de descarga está no centro da fibra, ó, bem no meio, está bem no meio da fibra. Tá? Então, todas as áreas que estão ao redor da zona de descarga são zonas de facilitação, ó, zona facilitada, zona facilitada, porque não tem a quantidade necessária de conexões. Precisa de mais conexões para ser uma zona de descarga. Então, zona facilitada. Olhando para essa imagem de novo, nós podemos dizer para o neurônio tipo 1. Que essa é a nossa zona de descarga, ok? Essa é a nossa zona de descarga. E que o que está em volta, esses dois estão dentro da zona facilitada, ok? Então a zona de descarga do neurônio 1 está aqui e a zona facilitada está aqui. E do neurônio 2? A zona facilitada está aqui é o nosso B e o C porque ó, o neurônio 2 manda fibra para o C. Manda uma fibra para cá, outra para cá e outra aqui. Então, manda três fibrinhas. Né? E manda duas ali para o B. Já para o D, ele manda várias. Então, a zona de descarga está aqui. Okay? Então, para o 1, tem zona de descarga neurônio A. Para o 1 ainda, zona facilitada, neurônios B e C. Para o 2, a gente tem zona de descarga sendo a fibra D. E para o 2 ainda, fibra facilitada sendo B e C, na zona facilitada. Okay? Então, essa é nossa facilitação, excitação e estímulos sublimiares e subliminares. Professor, inibição. Ah, o neurônio simplesmente inibe. É a mesma coisa que excitar, mas ao invés de excitar ele inibe. É a mesma coisa, tá? O que vai alterar o tipo de carga elétrica. Vocês viram eu falando sobre formas de excitar ou inibir um neurônio na primeira aula de fisiologia que eu dei aqui no canal. Aquelas três formas que eu desenhei ali no, no programa de edição de, de imagens. Vocês viram que eu desenhei os canais. Você não lembra? Dá uma olhada na primeira aula de fisiologia aqui no canal. Tá, eu expliquei lá isso aí, vai ter um cardzinho aqui. Divergência e convergência de sinais. Pessoal, às vezes os sinais nervosos que a gente manda, eles divergem ou eles convergem. Na primeira imagem nós temos uma zona de divergência. Olha só, o impulso está descendo e como a gente sabe, na ponta de uns axônios tem teledendritas. Essa informação bifurcou, então ela divergiu. Ela divergiu, só que no mesmo trato. Quando a gente fala trato, é uma região por onde é enviada uma informação nervosa. Imagina o seguinte, ó, eu tenho aqui várias canetas. Tudo isso aqui que eu tenho na minha mão são neurônios. Todos eles estão enviando informação na mesma direção, na mesma região. Como eles estão viajando juntos, esses neurônios eles estão pelo, viajando pelo mesmo trato sensitivo, pelo mesmo trato nervoso. Que são os tratos que a gente estuda em neuroanatomia. Eu vou citar algum desses tratos no próximo capítulo para vocês entenderem do que eu estou falando. Existem vários tratos no sistema nervoso. Tem tratos que. Viajam bem distantes um do outro, mas tem tratos que viajam perto um do outro, mas separados, ó. São dois tratos aqui separados. Na primeira imagem, nós temos uma divergência no mesmo trato. Então a informação divergiu uma vez. Depois cada neurônio divergiu a informação de novo. Divergiu a informação e foi divergindo a informação. Mas todos enviaram pelo mesmo trato. Ó. Todos estão enviando na mesma direção. Aqui nós temos uma divergência em múltiplos tratos. Ó. A informação desceu, né? Desceu. Divergiu para fibras diferentes e cada fibra viajou para um lado. Essas fibras aqui, essa, essa e essa, viajaram nessa direção e essas outras viajaram nessa direção. Então, elas divergiram em tratos diferentes. E isso acontece no sistema auditivo. Nós vamos falar na aula de audição sobre essa divergência de trato. Convergência de sinais. Nessa segunda imagem, é o oposto. Ao invés do sinal divergir, ele converge então aqui nós temos a imagem de um dois três quatro cinco neurônios recebendo a origem do impulso levam esse impulso a um neurônio apenas e esse neurônio leva toda a informação dos cinco que estavam aqui então eles levaram a informação aqui nós estamos vendo informação que originou de uma área de outra área e de uma terceira área todos eles chegando até essa região e essa região mandando um impulso para uma área específica nós vamos falar no próximo capítulo também que nós temos uma região aqui do sistema nervoso, no córtex cerebral, que ele recebe informação de tudo, visão, audição, sensibilidade, pressão, vibração, de tudo. Ele associa toda essa informação e ele decide se vai ou não gerar uma resposta. Então ele recebe várias informações de áreas diferentes do corpo, e ele decide se vai ou não gerar uma resposta sobre aquilo. E para finalizar nossa aula, reverberação de sinal. Olha aqui pessoal, o que é um circuito de reverberação? É o seguinte: ó. existem circuitos autoexcitatórios no nosso corpo. Isso é uma reverberação. Um neurônio tem capacidade de se autoexcitar para ele continuar enviando o impulso que ele queria sem ser excitado novamente. Então, imagina aqui: que nós temos um neurônio de aferência, ou seja, que recebe a informação, e o de eferência, que leva a informação. Imagina que aqui, onde está meu mouse, teve um impulso, teve um tipo de estímulo. Esse estímulo gerou um impulso no neurônio de aferência e esse impulso chegou até essa região. Quando ele faz um contato com o neurônio que está vermelhinho no início, esse neurônio é um neurônio de reverberação. Ele vai enviar o impulso adiante, essa informação bifurca né, no axônio de, de, pelas teledendritas dele, então bifurca essa informação. E quando ela bifurca, ele leva a informação adiante por esse neurônio que eu estou mostrando aqui com o mouse. Mas a próxima teledendrita ela reverbera e volta pro próprio corpo. Então ela reverberou para esse próprio corpo. Ela libera a neurotransmissora aqui para se autoexcitar, para entrar novamente sódio ali dentro, para ela continuar mandando estímulo, para ela mandar de novo potencial. E quando ela manda de novo, esse estímulo reverbera para cá e manda de novo. E reverbera e manda, e reverbera e manda. Então ela se autoexcita para não depender novamente desse estímulo. Ok? Aqui existem outro tipo de neurônio de reverberação. Ó, nesse exemplo, né? Isso aqui eu quero deixar claro para vocês que são algumas teorias, tá? A gente está falando de algo um pouco teórico ainda. Vocês vão encontrar no estão falando da teoria de reverberação. Nessa parte b da imagem nós temos outro exemplo de reverberação. Esse primeiro neurônio citou o segundo. O segundo ele não bifurca, ele cita o terceiro. Quando ele cita o terceiro, o terceiro já é um neurônio que vai trabalhar bifurcando. Então esse terceiro neurônio bifurca, e na bifurcação uma fibra vai adiante, vai para o quarto neurônio Esse quarto neurônio também bifurca para excitar um neurônio que está fora da cadeia normal, fora da via normal Esse neurônio que está fora da via, o que, que ele vai fazer? Ele vai excitar o segundo neurônio novamente Que vai excitar o resto e assim sucessivamente Então ele vai excitar o segundo e o terceiro, quando ele excita o terceiro, o que acontece? O terceiro manda para frente ele vai excitar novamente o que está fora da via e essa reverberação vai continuar formando esse ciclo. Nessa terceira reverberação, nós temos neurônios de facilitação e inibição. Porque imagina nós temos ali apenas a reverberação acontecendo, o potencial nunca vai parar, porque a gente vai estar tá ali trabalhando sem parar, sem parar, sem parar. O que, que os fisiologistas falam? O que acontece para uma hora cortar esse impulso e não virar um feedback positivo, onde aumenta impulso, aumenta, impulso, aumenta impulso. A gente deve ter algum tipo de zona de facilitação e inibição nessa área. Ou seja, o neurônio que está trazendo informação de aferência, ele excita os neurônios de reverberação que vão ficar trabalhando nesse ciclo, mas deve ter algum tipo de neurônio, algum tipo de via que a gente está vendo aqui, chegando para inibir a via de reverberação. Se eu inibo a via de reverberação, eu bloqueio esse, essa, esse impulso que vai ficar em ciclo para ele parar um momento, para ele não continuar. Se eu inibo essa via, né, se eu faço uma inibição sobre essa via, a reverberação acaba. Se eu facilito a via, a reverberação continua. Então, na imagem C, a gente basicamente vê que o circuito de reverberação ele depende de, de zonas de facilitação e zonas de inibição também, para ele ser bloqueado ou ele continuar trabalhando. E na imagem D, para a gente finalizar, está mostrando que não é necessariamente sempre uma via que vai reverberar. Ó, nós temos uma, duas, três, quatro vias. Todas elas reverberam, fazem esse trabalho de reverberação, e elas estão interconectadas entre si. Ó. Se a gente olhar para essa primeira linha, ó, esse neurônio excita esse neurônio aqui, o né, de cima. Esse vermelho segue adiante e ele excita este neurônio aqui. No entanto, se a gente reparar no segundo neurônio, ó, esse segundo neurônio aqui, ó, ele, ele excita esse segundo aqui, mas quando ele está entrando neste caminho, ele bifurca, e na bifurcação ele citou o primeiro vermelho que está aqui em cima e esse daqui que está aqui também. Então ele acaba citando duas vias. Essas vias se conectam, ok? a reverberação sempre continuar. E a gente está vendo aqui ó, uma outra interconexão. Ó, esse neurônio aqui, ó. Esse neurônio de reverberação, ó, ele se conecta com um, dois, três neurônios. E eles vão se conectando para a reverberação sempre acontecer. Para que, que serve toda essa reverberação, professor? Eu quero entender. Para em um tempo preciso em um certo determinado tempo a gente continuar mandando o impulso para isso que existe a nossa reverberação então aqui nessa imagem a gente percebe que quando eu girei um estímulo, o estímulo gera uma certa quantidade de impulsos e em um determinado tempo esses impulsos foram diminuindo, normalmente sem reverberação nenhuma, sem facilitar, sem inibir e chegou a zero a quantidade de impulso se de repente eu usar um, um tipo de mecanismo de reverberação estimulando a minha via excitando, facilitando a minha via, o que, que vai acontecer? Eu vou gerar uma quantidade de impulsos, eu vou fazer com que os impulsos continuem por mais tempo que o normal, porque está facilitando a minha via. E essa reverberação permitiu que, por um maior período de tempo, continuasse citada a minha via. Então, antes era daqui até aqui o tempo, agora é daqui até aqui que eu vou mandar impulsos nervosos. Quando eu estou inibindo a minha via, né, eu estou gerando inibições sobre os impulsos de reverberação e não está usando a reverberação, está usando apenas essa informação aqui, ó, adiante, que vai adiante, o que, que acontece? O tempo é menor. Então, eu estimulei a minha via, ela subiu com frequência de potenciais e ela chegou a zero de potenciais mais rapidamente. Então eu diminui o tempo que uma via é excitada. Imagina o seguinte, pessoal: quando vocês estão estudando uma, um conteúdo, vocês normalmente usam um circuito de reverberação. Vocês usam um circuito de reverberação. Esse circuito de reverberação, ele acaba estimulando e facilitando o entendimento da sua via. Se você acaba tendo muita informação ao mesmo tempo na sua cabeça, tipo, por exemplo, ah, eu tenho informação de, de, de faculdade, de, de, de trabalho, de filho que eu tenho que cuidar, de contas que eu tenho que pagar, de relacionamento, de, sei lá, ah, o aluguel tá atrasado e várias outras coisas. O que, que acontece? Você não está facilitando essa via. O seu circuito de reverberação não está trabalhando. Normalmente ele vai inibir essa via, porque tem várias informações ao mesmo tempo. E você piraria se você estivesse reverberando todas as informações. Então o tempo que o conteúdo fica na sua cabeça acaba sendo menor, porque você não está reverberando essa informação. Agora quando você. Trabalha em uma formação específica, ah, nessa informação aqui, eu vou focar nisso aqui, não tem nada me incomodando na minha cabeça, eu vou focar só nisso. A reverberação acontece, você acaba facilitando esse conteúdo e por, pela facilitação acontecer, um, o, o ciclo, né, o tempo que o conteúdo fica trabalhando na sua cabeça vai ser maior, vai ter maior tempo de potenciais sendo gerados. Eu sei que essa segunda parte da aula ela foi mais complexa que a primeira, por isso que eu dividi ela em duas partes. Então, se você ficou com dúvida sobre qualquer informação aqui, deixa nos comentários para a gente tirar todas essas dúvidas. Para meus alunos das aulas presenciais, uh, alguns eu já tirei a dúvida porque já vieram falar comigo, né, dessas, desse, desse capítulo. Para outros que ainda não estudaram o capítulo inteiro, podem deixar os comentários aí no YouTube, que eu vou estar respondendo todo mundo. Tá? Não me envia na rede social, me envia no YouTube, certo? É isso, pessoal. Espero que vocês tenham entendido o conteúdo. Dúvidas? Ali embaixo, vou estar respondendo todo mundo. Bom estudo a todos vocês. Tchau!